Pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Cris e esse é o nosso canal Cris Artes. Hoje eu vou estar aqui mostrando para vocês como fazer essa linda tiarinha, que é conjunto com essa rasteirinha. E a gente já já fez o passo a passo dela e agora a gente vai estar fazendo essa linda tiarinha, ó. É uma tiarinha rápida, simples e fácil de fazer. Então, antes de começar, eu queria pedir para vocês se inscreverem no nosso canal, deixar aquele like, curtir, comentar e compartilhar. Vamos ao nosso passo a passo para já. A gente vai iniciar aqui, ó, dessa forma. Vamos fazer aqui primeira laçada na agulha e vamos fazer 30 correntinhas. 3, quatro, 5, 6, sete.

Então, agora, ó, eu vou fazer da seguinte forma. Eu vou subir três correntinhas e vou fazer, na verdade, vou subir duas correntinhas e vou fazer esses 50 pontos todo de meio ponto baixo. Dessa forma, ó. Vou fazer 50 meio ponto. Quando eu fizer os cinquenta meios pontos, eu vou voltar para gente dar continuidade. Vamos trabalhar aqui e já voltamos. Fiz aqui ó as cinquenta meio pontos e agora a gente vai trabalhar aqui ó dentro desse dessa parte aqui. Eu vou subir ó, uma correntinha e vou trabalhar aqui ó um. Dois. Três. Quatro. Faço uma correntinha e fecho aqui dentro, ó. Pronto, ó, dessa forma. Agora, o que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar aqui, ó, no próximo ponto. Vai fazer. Uma, duas, três, quatro correntinhas e vai fazer mais três correntinhas. A gente volta na terceira correntinha, fecha com um ponto baixíssimo e trabalha mais três pontos altos no mesmo lugar. Dois, três. E aqui, ó, você vai pular um, dois, três. No quarto, você vai prender com um ponto baixo. Agora, você vem novamente, ó, faz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí vem na terceira correntinha, fecha com um ponto baixo e faz três pontos alto no mesmo lugar, ficando com um total de quatro pontos. Aí agora você vem ó, um, dois, três. No quarto você prende com um ponto baixo e assim vai ser feito desse lado e do outro só que aqui ó a gente vai trabalhar da mesma forma que a gente iniciou aqui a gente vai trabalhar nessa parte aqui quando chegar aqui eu volto para gente fazer esse lado então vamos trabalhar aqui e já voltamos fiz aqui ó a primeira parte o primeiro lado e ó tá dessa forma Agora, a gente chegou aqui, ó, no último ponto, a gente vai trabalhar aqui dentro. A gente vai pegar, vai fazer um ponto baixo e subir uma correntinha e trabalhar a mesma quantidade que a gente trabalhou do outro lado. Ó, que são é, cinco pontos altos, sem contar os dois com pontos baixos. Um, dois, três... Quatro e cinco agora eu vou fazer uma correntinha e um ponto baixo agora aqui ó eu trabalho no próximo ponto eu vou trabalhar a sequência do mesmo Jeito, que onde eu, onde eu fechei com um ponto baixo, ó, eu vou subir três correntinhas e mais três correntinhas pra gente fechar na terceira correntinha com um ponto baixo e vim aqui trabalhar ó, um, dois. Três, dois. Três, aí eu venho ó, na me... no mesmo ponto que eu fiz o daqui. Eu vou fazer no daqui, ó. E vai ficar dessa forma. Vai fazer aqui mais uma, duas, três. Um, dois, três, quatro. Venho na terceira correntinha e fez com um ponto baixo. Agora faço mais três pontos altos no mesmo lugar. Aí venho ó, no mesmo lugar que eu fiz, faço um ponto baixo. Ele vai ficar um é, um bico derreñado, ó. Essa vai ser. Deixa eu fazer mais uma para mostrar para vocês como é que vai ser feito ficado o efeito dela. Ó, uma, duas, três, correntinha. Um, dois, três, quatro. Prende aqui na próxima. Aí eu venho agora e faço ó, uma, duas, Três. três pontos altos, procuro o mesmo ponto que eu trabalhei no de lá e fecho com um ponto baixo. E assim vai ser trabalhada essa nossa tiarinha. Essa parte depois a gente volta para fazer os acabamentos. Vamos trabalhar aqui e a gente já volta. Ó, finalizei aqui essa parte. Agora eu vou vir, ó, trabalhar aqui, subir de ponto baixíssimo até aqui, ó. Ponto baixíssimo uhum. até esse terceiro ponto, que não são cinco que a gente faz. Então, no terceiro ponto, a gente vai fazer aqui, ó, que é o central. Agora eu vou fazer aqui ó: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Vinte e uma, vinte e duas, vinte e três, vinte e quatro e vinte e cinco. Pronto. Agora eu faço uma, duas, três correntinhas. Faço mais um ponto no terceira correntinha, ó. E mais um ponto. No caso, eu fico com três pontos. Aí eu venho aqui, ó, polo uma, duas, três. Na quarta correntinha, eu prendo com um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas faço mais dois pontos altos no mesmo lugar agora eu venho ó, uma duas três na quarta correntinha eu prendo com um ponto baixo agora eu venho ó, uma duas três correntinhas venho aqui ó, uma três, três, dois pontos altos e três correntinhas. E venho ó, uma, duas, três na quarta, eu prendo com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Na quarta eu prendo, eu faço mais dois pontos altos no mesmo lugar. Agora eu pulo, ó, um, dois, três, no quarto prendo faço uma, duas, três correntinha e agora faço mais dois pontos altos. Um, dois, três. Na quarta eu faço um ponto alto, ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinha. Faço mais dois pontos altos no mesmo lugar. Agora eu faço ó uma correntinha e venho prender aqui ó no lugar inicial onde eu comecei. Pera aí que eu não prendi no lugar inicial. No lugar inicial onde eu comecei aqui ó, ficando dessa forma a partezinha de amarrar. E aí, agora a gente vai repetir do outro lado, ó. A gente vai puxar aqui o fio. Vai arrematar. E vai vir trabalhar desse lado. Aqui a gente já vai fazer da seguinte forma: ó. a gente vai dar uma laçada na agulha. Vai vir aqui na terceira corrente, na te, no terceiro ponto alto, vai vir prender com um ponto baixo e vai pegar e trabalhar ó. É, as 25 correntinhas já arrematando esse fio. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 mais três para fazer a volta e faço dois pontos altos na quarta correntinha agora eu pulo três correntinhas na quarta eu faço um ponto baixo então vou voltar trabalhando da mesma forma que eu fiz aqui, ó. E quando eu terminar, eu volto pra gente dar continuidade. Ó, finalizei aqui dos dois lados. E agora eu vou pegar aqui, ó, uma das florzinhas que eu fiz igual a do sapatinho, ó. Que você pode voltar lá no sapatinho pra você ver. Eu vou deixar aqui o link na descrição. Então, ó, eu vou pegar ela e vou colocar uma pérola aqui. Ou se não, eu posso estar colocando uma meia pérola. Acho que uma meia pérola fica muito mais bonita. Então, eu vou fazer aqui a aplicação da meia pérola, ó. Vou arrematar aqui esse fio, que é o fio que eu costurei as pétalas. Vou arrematar aqui, ó. Agora eu vou primeiro colocar aqui de um lado, ó, a florzinha. Vou fazer da seguinte forma, ó. Vou colocar bastante cola aqui para fir firmar, ó. E aí, agora eu vou colocar a meia pérola. Centralizar aqui a meia pérola, deu uma pegadinha aqui na minha unha. Que eu não peguei com cuidado, né? Então. Deixa eu fixar aqui. É uma tiarinha simples, porém, ó. Fica muito bonitinha quando você finaliza e aí é é rápida de fazer e eu fiz ela pra tal tá, colocando junto com o sapatinho tal tá, é aí, fica a seu critério. Se você quiser colocar uma florzinha, é, uma florzinha, digamos, branca para destacar. Você pode estar tá colocando. Eu quis colocar vermelha porque eu posso estar tá utilizando essa essa daqui para usar com é, com outras outros sapatinhos ou outras sandalinhas. Então é isso pessoal. Eu Espero que vocês tenham gostado e meu muito obrigada e até o próximo vídeo.